passando no canal para mais um vlogão informativo do dia. Passando para informar a vocês sobre o novo conteúdo do canal, data e hora que ele vai ser publicado. Mas sendo que o canal tem vídeo novo hoje, né? Às 4 horas da tarde, todos os dias. Pela manhã, vocês ficam sabendo, né? Quais as novas criações do canal para o próximo mês, data e hora que eles vão ser publicados. Eu tô vindo, abençoados, atendendo o pedido, né? Nos comentários. É abençoada que na cidade dela, ela não tem acesso aqui para estar comprando esses sabões glicerinados da IP, que é maravilhoso para fazer as multiplicações. E me pediu para estar fazendo uma base. Falou, Vânia, eu tenho acesso a sebo de boi aqui na minha cidade e queria uma base para mim fazer as multiplicações, fazer as receitas aí que entra o da IP. E a Vânia veio com ele, olha aqui. Isso aqui é a base. Gente, é pedra, é um sabão que uma base que ela endurece antes de 24 horas para ralar dar trabalho. Olha isso aqui. Eu usei duas bases dessa e já deu origem aqui ao primeiro vídeo. A base vai num dia, no outro dia já é ele totalmente glicerinado. Olha isso aqui. E vou falar para vocês, ele ainda pode ser multiplicado. Vânia, socorro, pode. Então é sonho, vai dar acesso para vocês aí rachar de ganhar dinheiro. Para quem tem acesso ao sebo, né? Mas para quem não tem, vai vir outra possibilidade aí também. Com outra base que eu vou estar fazendo para vocês. Porque tem muita gente que não consegue, né? Fala, nossa, Vânia, que eu não consigo. Mas, gente, a gente consegue o sebo onde a gente compra carne, viu? Nos açougues aí, de repente, você conhece a pessoa, pede para juntar para você. Tem gente aqui na minha cidade que dá o sebo de boi. Mas tem supermercado que já vende ele, viu? Já vem prontinho, um saquinho de 1 quilo. Então, podem procurar também. 3 ingredientes, gente, em 2 minutos no liquidificador, viu? Você bate, vai ter 1 quilo, quase 1,5 quilo em 2 minutos. Então, é sonho. É para possibilidades para fazer os glicerinados para vender. Fez a base num dia, no outro dia já faz, deixou secar por 3, já pode vender os sabões. Tipo vidro, né? Simples assim. Aqui é mais criação para o próximo mês, um frascão. Olha esse sabão. Esse aqui foi feito, gente, com óleo de fritura com gordura saturada no frascão. E já multiplicando. E pode ser vendido, viu? Após 3 dias. Voltando aqui, esse vídeo vai ser publicado dia 4 de agosto, às 4 da tarde. No momento em que entrar no ar, a gente tem um cuidado de correr aqui nos comentários, né? Colocar fixado no topo o link e na descrição. Para vocês entrarem lá e falar, nossa, mano, que é isso? É uma base pedra, base tijolo. Olha isso aqui, que linda. E ela, nesse formato branquinho, dá origem aos glicerinados tipo vidro. Porque aqui na hora que multiplicar novamente, você vê a sua carinha do outro lado. Então, no momento que multiplicou a primeira vez que a gente fez aqui a receita, ficou no tom do da IP mesmo. Mas quando a gente multiplica e coloca nossas ervinhas, nossas coisinhas, é vidro que vira, né? Então, é sonho. Outra criação aqui, gente, olha isso que lindo. A receita é 2 em 1. Se quer usar a polpa da graviola, pode ser outra polpa aí de fruta que você tem mais acesso para sabão e dá origem para base para sabonetes também. Próximo mês. Esse aqui branquinho, usando aquela banha de porco que está bem escura, bem usada. E eu clareei aqui, ó, e ficou altamente perfumado com água sanitária, usando mamão verde. Que ela rende de 6 a 9 litros. 6 litros é o potente do potente. Se quiser mais fraco, leva para 9. Dá para ganhar um bom dinheiro, tá bom, abençoados? Olha que outra receita, isso aqui para quem não mexe com soda. Que vai também com 3 ingredientes, sabão feito no liquidificador. Receita do nosso abençoado Márcio Allen. Aqui tijolo, já plastifiquei, porque após 3 dias já pode plastificar. Tem gente que termina a receita e já quer plastificar. Não pode. Tem que deixar ele secar dentro de casa, num lugar seco e arejado. Secou, você já pode plastificar. Isso aqui tudo dentro de casa. Eu não levo nada ao sol. Tem que ser dentro de casa, viu? E aqui também, olha que lindo. Outra receitinha do nosso abençoado Márcio Allen, sabonete. Esse aqui foi feito em 2 formatos. No copo do liquidificador e passado pro frasco. Ficou sonho. E usando as forminhas do site MVM, que é em parceria com o canal. Vindo muita novidade no site aí, formas novas. Olha isso aqui. Para tudo, né?
Ah, fala, Vânia, hoje eu tenho condições de adquirir alguma coisa. Olha que linda essa aqui da corujinha, eu já gravei com ela. Essa oval. É tudo grande, viu? Não tem sabonete aqui menos de 100, 110 gramas, não. Essa aqui eu ainda não gravei, mas eu vou gravar enorme. Um tema infantil. Essa aqui eu já gravei. Então é muita novidade, sem falar que tem. Glicerina, gente, de litro, olha isso aqui, disponível lá. Lauril, tudo levando o nome do canal. Toda linha de corante profissional. E toda linha de essência aqui para sabonetes, né? E amaciantes, sabões líquidos, detergente, para tudo. O site hoje abrange tudo, da panela. É, a panela de cerâmica vermelhinha tem também, a soda, então tá tendo tudo. Se você entrar lá, clicar de repente, fala, Vânia, eu não vi o que eu queria, lá tem o zap deles aí no link do zap do site. É só mandar uma mensagem lá que eles te respondem. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, né? Um vlogão nesse novo formato. O canal publicando um vídeo novo à tarde, pela manhã você já saber, falar, nossa, a Vânia já gravou a minha receita e já falou a data e hora que vai ser publicada. Siga o nosso canal nas redes sociais, no Face, Vânia Ventura Leandro. Na página no Face também tá como Vânia Dicas Caseiras. No Instagram, Vânia Dicas Caseiras. E lá embaixo está o contato comercial do canal. Qualquer dúvida, vocês podem estar entrando por lá. E eu sei que isso aqui vai dar acesso para muita gente, tá bom? Abençoados. No mais, fiquem com Deus.